Santo Antônio Queco K3 preto, instalado na Amarok cabine simples, modelo 2017. Um Santo Antônio totalmente compatível com as versões fabricadas de 2010 a 2017. Um produto fabricado pela Queco Acessórios, uma das principais parceiras no fornecimento de acessórios de ferragens para picapes, fabricante líder no mercado. Sempre com produtos da mais alta resistência e sofisticação. A principal função desse acessório é conferir proteção à cabine e auxiliar no carregamento de cargas, deixando a picape mais robusta. O Santo Antônio modelo K3 é produzido em aço carbono, suportando tranquilamente as exposições e condições climáticas ao longo do tempo. Auto 330 acessórios, tudo para o seu carro, tudo para a sua picape. Tudo para o Samarok.